pizza de Jericoacoara. Eles usar outro novo? Você quer usar duas? Não. Sobrou um aí. Então você coloca uma luvinha de plástico. E aí, qual que é o sabor da pizza? Boa. É boa mesmo? Você coloca essa luvinha aqui e pega a pizza com a mão, come. Aí depois você joga a luva no lixo. Então é isso aqui, Jericoacoara. Vou pegar a minha também. Deixa eu ver aqui. Massinha pá. Tá sobrando. Aí, pegou com a mão. E agora vamos servir. Valeu, pessoal. Vamos ver como é que tá o esquema. A pizza é boa. Recomendo. Fico por aqui e até a próxima. Thank you.